Random Baby! Muito bom, mano! Ih, mandou rap! Caraca! Tá. É muito bom, mano. Galera, enquanto eu faço o react aqui de Maneskin, você vai se inscrever nesse canal, ativar o sininho, porque sem você eu não sou nada, mas com você, vamos longe, hein? Vamos que vamos! Você tem que aprender a mudar sua voz pra inteligência artificial! Tô certo! Pois é. Você tem que aprender. É, e é só R$49,90. Só R$49,90 pra você conseguir mudar tua voz ainda hoje. Imagina o quanto você pode ganhar mudando a sua voz com inteligência artificial. Você acredita que essa música aqui é a minha voz? I am the fire, you are the fire. É, pois é, eu lancei uma música completamente nova, puxando um pouquinho do timbre do Nickelback, e é a minha voz cantando, sou eu cantando. O mínimo que eu tinha que fazer é cantar minimamente afinado, e eu consegui lançar uma música totalmente nova. Mas tem N possibilidades pra você, você pode fazer narração, locução, pode fazer música e etc, etc, etc. Até chamada pra aniversário de uma forma bem diferente como essa. Olá, tudo bem? Estou pronto pro aniversário do Cauã. É isso aí. Tamo junto, galera. Clica no link da descrição, R$49,90 é pra você. Fala, galera. Galera, esse vídeo era pra ter reagido há muito tempo, cara. No X Factor Itália, tá? Esse vídeo tem 5 anos, tem 10 milhões de visualizações. E é, pô, uma das melhores, pra mim, uma das melhores descobertas da minha vida, essa banda, cara. Maneskin cantando Begin. Vamos lá, vamos que vamos. Vamos escutar o Maneskin cantando Begin. E vamos ver como é que é aí a questão vocal do vocalista do Maneskin. Vamos lá. Put your loving hand down, baby. Gente, isso é técnica, tá? Esse lance desse drive dele é a mais pura técnica, tá? Na verdade, ele cantar "Put your love in and down". Ele acessa "Put your love in and down, baby". Entendeu? Isso é a mais pura técnica. Vamos que vamos. Oh, baby. Eu vi a versão gravada dessa música, ele bota bem mais drive. I'm begging, begging you, so put your love in hand, I'm begging. É com bastante drive, né? Aqui ele tirou um pouquinho. Talvez por ser ao vivo, né? I'm begging, begging you, so put your love in hand, I'm begging. Então aqui ele tirou um pouco desse drive, ou ele ainda não tinha acessado tanto drive quanto ele tem hoje. Ih, mandou rap! Caraca! Tá! É muito bom, mano. Try not to hold my own. Just can't make it all alone. I'm more than on a campo. Ah, que ele sai de lá de cima e vem pra cá, pra baixo, totalmente diferente as nuances, mas fica lindo demais, mano.
Only then can I begin to love again. 'Cause I'm begging, begging you to put your loving hand out, baby. Hand out, baby. Muito bom, mano. Mano, olha a cara do jurado, mano. Deixa eu ver a cara do jurado. Mano, isso é muito bom, cara. Isso é muito bom. Olha só, mano. Ah! Cara de satisfação. Ah, mano. Que apresentação incrível, mano. Maneskin no X Factor, begging, begging. Deixa eu ver como que o jurado vai falar, cara. E Maneskin. Venite, ragazzi, Damiano, vieni da questa parte. Dalla mia destra, tutti alla mia destra. Tutti a destra. Perché? Qui in studio avvisiamo a casa che qui in studio sta crollando il teatro perché sono stati bravissimi. Questa volta... Esse é incrível, cara. Esse é incrível demais. Esse foi mais um React Maneskin. Se inscreve no canal, ativa o sininho, porque só com você vamos longe, hein? Vamos que vamos!